pessoal, tudo bem? Maravilha, né? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Fernando Otávio. 392,9 quilômetros rodados com esse tanque, abastecido na gasolina, 1.117 quilômetros rodados desde a saída da fábrica. Hoje vai ser o primeiro reabastecimento na gasolina DT Clean da Ipiranga. Estou aqui no posto Ipiranga, perto da minha casa, moro na cidade do Rio de Janeiro, na zona sul, bairro da Lagoa, e vou fazer aí esse primeiro reabastecimento. Como é que foi o consumo? Muitos vídeos nesse intervalo de tempo, né, ao longo dessa quilometragem de quase 393 quilômetros, né? Então vamos ver aí como é que foi o consumo real, pedidos por muitos de vocês. Fernando, bacana essa medição nesses trechos específicos, né? Nesses trajetos específicos. Mas vai na bomba para a gente ver como é que foi aí, como é que está o consumo do seu carro. Então me acompanhe nesse vídeo, espero que vocês gostem e eu também espero que eu vá gostar da média de consumo que a bomba vai me dar aqui em relação a esse consumo do HB20S Platinum Plus 2022 na gasolina DT Clean da Ipiranga. 293 quilômetros rodados. Vamos ver como é que foi esse consumo. Pessoal, então tá aqui, ó, R$262,25 que eu vou pagar. E o valor da gasolina DT Clean tá nesse posto aqui na zona sul do Rio de Janeiro. Eu tô numa área nobre na zona sul do Rio, sempre gosto de falar isso, tá? Tá aqui a Ipiranga, ok? Bem-vindo ao posto Pequena Cruzada, que essa semana aqui no Rio, não sei se você acompanhou, tá? Hoje é 30 de abril de 2022, há dois dias atrás de madrugada teve tiroteio aqui, roubo de carro nesse posto, foi um problema danado. Rio de Janeiro, como toda grande cidade do mundo, é perigosa, violenta e é realmente uma coisa que para mim que amo o Rio é muito triste, para todos nós, né? Então tá aqui, ó, vamos lá, voltando aqui à pauta do vídeo. Então R$262,25 eu vou pagar o valor da gasolina DT Clean aditivada de altíssima qualidade, R$8,28, rodei 31,65 litros, arredondando, rodei 32, faltavam 18 litros ainda, já que a capacidade do tanque são de 50 litros nesse HB20 sedã. Então tá aqui, ó, vamos lá, 393 divididos por 31,65. 12 quilômetros com litro, pessoal. 393 quilômetros rodados, dividido pelo número de litros que deu, tá? Deu 12 quilômetros em média. Tô muito feliz com essa média, tá? Eu acho que um carro com pouco mais de 1.000 quilômetros rodados, né? Com motor turbo, 3 cilindros, injeção direta, né? Um carro realmente assim com uma motorização aliado ao câmbio aqui, um carro extremamente moderno. Tá aqui, ó, tá aqui o Jeep Compass, ó, beberrão aqui. Essa senhora aqui deve ser sócia de posto de gasolina, ó. Tá aqui, ó.
deve parar toda hora no posto. Com todo respeito a você, meu amigo, minha amiga que tem Compact, se não for diesel, sinto muito, mas você vai se tornar sócio de posto de gasolina. Mas vamos lá, voltando aqui à pauta. Então, um carro que tem essa motorização moderna, motor turbo, né? Um carro que nesse reabastecimento só rodou no perímetro urbano, tá aí, ó, a Hyundai mostrando que sim, tem um produto de qualidade, um produto que vai aliar, como eu já falei em vídeo anterior e vou continuar falando sempre que houver aí uma demanda grande de vocês, lembrando sempre a vocês, é um carro que alia esportividade, conforto e economia de combustível. Tá bom, pessoal? Então é isso. Espero aí que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aí o que, que você achou em relação ao consumo do carro de 12 km em média. Lembrando que o carro, quando eu fiz o primeiro abastecimento na gasolina, estava ainda com 6 litros de etanol. Então essa média com certeza vai melhorar. No próximo reabastecimento, o carro ele vai estar totalmente com gasolina no tanque, né? Que eu vou baixar bem de novo. E aí realmente mostrando aí para todos nós que o carro é muito econômico. Então deixa aí, participe, deixe seus comentários e vamos juntos em muitos outros conteúdos. Não é inscrito no canal? Se inscreva. Gostou desse conteúdo? Deixe seu like, ative o sininho de notificação e vamos juntos aí em muitos outros conteúdos, como eu falei aqui no canal Fernando Otávio. E com certeza eu aguardo todos vocês no próximo vídeo. Parabéns HV20! 12 quilômetros em média nesse primeiro reabastecimento na gasolina DT Clean da Ipiranga. Forte abraço, pessoal!